Isso, exato. O que é radiação? Raiz quadrada. O que é radiação? Raiz quadrada. Para entendermos sobre radiação, vamos conhecer os seus termos. Sempre é interessante iniciar entendendo os termos. Então, vamos lá. O A é igual ao radicando. Nós chamamos o A de radicando. Já esse símbolo aqui, a gente chama ele de radical. O N, ele é o índice. E o B, ele é chamado de raiz de A. Então, se o A for um número qualquer, o B vai ser a raiz desse número qualquer. Já o que conhecemos por raiz quadrada é uma particularidade da operação matemática chamada de radiciação. A radiciação é a operação matemática que é inversa à operação da potenciação. Ou seja, a raiz quadrada é a operação matemática que é inversa a uma potenciação com índice 2. Afinal, a potenciação elevada ao quadrado é índice 2. Logo, a raiz quadrada tem um índice 2. Então, o índice da raiz quadrada vai ser 2. Da mesma forma que o expoente da potenciação é 2. Para facilitar a escrita, uma raiz quadrada pode-se omitir o índice dela, o índice 2, o que não é possível em outras radiciações. Ou seja, esse símbolo é a raiz quadrada. O índice oculto sempre será 2. Já esse símbolo é a raiz de índice 3. Qualquer outra radiciação, o índice tem que estar evidente. No entanto, a radiciação é a operação inversa da potenciação. Para entender isso, podemos analisar outras operações matemáticas. Veja a soma e a subtração. Tais operações são inversas entre si. Então, 5 mais um número qualquer n menos um número qualquer n. Você pode cancelar esse n que soma com n que subtrai e o resultado vai ser o 5. Afinal, são operações inversas, uma anula a outra. Também podemos verificar sobre as operações inversas com multiplicação e divisão. Vamos pegar o número 5. Vamos multiplicar por qualquer número n e depois vamos dividir pelo mesmo número. Ora, se a gente está multiplicando e dividindo pelo mesmo número, nós podemos cancelar o n que multiplica e o n que divide. Afinal, são operações inversas que se cancelam entre si. Então, o resultado vai ser 5. Com isso, dado um número qualquer elevado a um expoente n, para que o resultado continue 5, então aplicamos uma radiciação de índice n. Assim, o expoente n é cancelado com o índice e o resultado fica o número 5. Afinal, a radiciação com o mesmo expoente ele é operação inversa da potenciação. Assim, para encontrarmos o valor da raiz de b, basta fatorar o radicando a para que fique com o mesmo expoente do índice. Olha só. Exemplo. Vamos pegar aqui, vamos calcular a raiz quadrada de 9. Agora, basta fatorar o 9. Fatorando 9, sabemos que 9 é 3 ao quadrado, transformando 9 em potência. Agora, fazendo os devidos ajustes por serem operações inversas, vamos cortar o índice 2 com o expoente 2. Logo, a raiz de 9 é igual a 3. Vamos a outro exemplo aqui. Vamos calcular a raiz quinta de 32. Para calcular a raiz quinta de 32, nós temos que fatorar o 32. Fatorando o 32, colocando ele em formato de potência, vai ser o mesmo que 2 elevado à quinta. 2 elevado à quinta é igual a 32. Fazendo os devidos ajustes, por serem operações inversas, corta o índice com o expoente para que essas operações, como são inversas entre si, elas se cancelam.
Logo, a raiz de 32 é igual a 2. Portanto, a raiz de índice 5 de 32 é igual a 2. Incrível, né? Então, vamos exercitar? Responda nos comentários quanto é a raiz quadrada de 144. Aqui encerra essa aula. Qualquer dúvida, pergunte. Estou aqui para ajudá-lo. Pense exato.